Bom dia, grupo do Facebook. Quero agradecer as mais de 400 inscrições nessa semana que eu consegui no canal, tá? E agora eu tô fazendo a campanha dos 1.000, tá? Que faltam 600 inscritos para que nós conseguimos chegar aí a voltar a fazer o trabalho aqui com os brasileiros em Portugal, tá? Vou mostrar para vocês aqui como que tá hoje a situação aqui. Tá frio, o tempo tá totalmente nublado. Vou mostrar um pouquinho para vocês. Então, gente, hoje o tempo tá desse jeito aqui, ó. Todo cinzento, mas tá gostoso. Uma delícia, gente. Mas muito frio. Realmente tá chegando, né, o frio. Começa em dezembro e em dezembro. Geralmente em dezembro é quando começa mesmo a coisa ficar forte. Tá? Então, a partir do dia 12 de dezembro, eu já vou estar em Porto, tá? E eu tô fazendo esse vídeo rápido aqui, e depois eu vou compartilhar esse vídeo no YouTube. Que o tema desse vídeo, tá? Primeiro, lógico, para que todos vocês se inscrevam no canal, né? Porque milhares de pessoas ainda não se inscreveram no canal, e o meu canal, ele tem ajudado muitos brasileiros com informações daí por diante, tá? E eu coloco no meio do canal notícias, fofoca, coisas que acontecem no Brasil, porque nós somos brasileiros e nunca deixaremos de ser brasileiros mesmo. Mesmo morando em outro país, não deixamos de ser brasileiros, né, gente? Não vamos confundir as bolas, né? Uma vez brasileiro, sempre brasileiro. Não tem como você fugir disso. Então, é muito importante deixar isso claro para vocês. Tá? E eu vou falar sobre a ilusão dos brasileiros sobre Cascais, tá? Eu, na verdade, vim morar em Cascais porque foi uma oportunidade que aconteceu. Não foi porque eu queria, porque eu estava desesperado, porque meu sonho era viver em Cascais. Não. No meu caso, foi uma oportunidade porque quando eu estava para chegar em Portugal, eu não tinha ainda lugar para ficar, aquela coisa toda, né? E aí acabou que surgiu esse apartamento onde eu tô morando. E aí eu não tinha opção. Em Lisboa tava tudo muito caro, em Lisboa, aquela coisa toda. E eu acabei decidindo morar em Cascais porque foi o que apareceu. Porque me falaram que era perto de Lisboa, me falaram que não era longe, que era um lugar bacana, não sei o quê. E aí eu falei: "Ah, então tá, já que é perto de Lisboa, é um lugar bacana, é interessante, então beleza, para começar a vida eu fico lá mesmo, né?" E aí eu vim para Cascais. Gente, o que eu posso falar para vocês que, inclusive, eu tava no McDonald's ontem e tem muito brasileiro que tá chegando aqui, né? E eles vêm para cá, na verdade, mas eles nem sabem onde vão ficar, não conhecem nada aqui em Cascais. Acho que Cascais é um lugar pequeno, que não é. Cascais é imenso, tá? Ele é dividido em várias partes aí. E cada parte de Cascais, ela é mais cara do que vocês imaginam, tá? E eu particularmente estou falando isso, tá? Não, para não desfazendo de Cascais e muito menos desfazendo dos portugueses, tá? Deixando claro. Eu particularmente acho que não vale o que você paga aqui. Por quê? Eu vou dar um exemplo. Cascais, ela é como se fosse. Quem mora em São Paulo vai entender. Se fosse em São Paulo, seria aí tipo um Guarujá. Seria um Campos do Jordão. Se fosse no Rio de Janeiro, não seria o Neblon, mas seria Copacabana, seria um lugar assim. Mas o problema é que os brasileiros, eles estão muito iludidos com isso. Eles estão achando que Cascais é o paraíso, que Cascais é o lugar que só tem milionário. E não é, entendeu? Tem gente pobre aqui também, entendeu? Só que a questão não é essa. O que está em jogo é o que você vai gastar. Se você quer realmente gastar dinheiro, muito dinheiro, entendeu? E não está preocupado com dinheiro, ótimo, venha para Cascais. Agora, se você quer economizar, não vai ter diferença nenhuma, gente, você morar em Cascais e você morar, de repente, sei lá, no caso, para onde aonde eu estou indo morar, que é a Póvoa de Varzim, tá? É uma cidade igual Cascais. A diferença é que essa cidade, ela está no porto, entendeu? E a quantidade de turista, tudo que acontece é igual, e o custo de vida é muito menor. Muito menor, entendeu? Aqui, ó, um exemplo que eu tô passando aqui com vocês. Tem uns cafés aqui
gente traz aqui de onde eu moro. Tem café, tem pastelaria. Mas aqui é tudo caro. Um café aqui, gente, você paga tipo 1 euro, entendeu? Um salgado você paga tipo 1,50. Se você vai lá na Pova de Varzim, eu pago num salgado imenso 60 cêntimos. E é um salgado enorme, entendeu? Café, chá, 50, 60 cêntimos. Fruta, essas coisas, você paga muito mais barato. Tá? Então assim, as pessoas elas querem morar em Cascais, mas as pessoas estão esquecendo do preço de Cascais e também estão esquecendo do euro, que não tá fácil, entendeu? Que não tá fácil, por mais que você tenha dinheiro no Brasil, parece que seu dinheiro não vende nada, entendeu? Então gente, é uma ilusão, na minha opinião isso é uma grande ilusão que as pessoas estão tendo. Cascais não é um lugar para morar quem não tem dinheiro, por mais que você consiga um lugar barato, entendeu, para viver, o custo de vida que você vai pagar e a manutenção que você vai pagar não vai valer a pena. Então eu aconselho quem está começando a vida, quem realmente estiver começando a vida e ainda estiver naquela situação que não pode gastar muito, que tem um dinheiro ali contado, né, não venha. Agora se você é aposentado, se você já tem um dinheiro no Brasil, se você pode se manter, compre um apartamento em Cascais, não alugue apartamento em Cascais, tá? O conselho que eu dou hoje, que é o vídeo que eu já fiz um vídeo, que tá no YouTube, que nesse momento ele é o vídeo mais assistido dos brasileiros em Portugal, tá? Com muito orgulho. O meu vídeo ele já tá com quase 70 mil visualizações. Ele é o vídeo mais assistido, gente, de todos os canais de Portugal que fala sobre imigração. Então é muito importante quem não assistiu, clica lá no vídeo, é só vocês entrarem no canal, na hora que vocês entram vai ter lá, olha lá, a verdade sobre Portugal, tá? Falando essa realidade, tá? É muito importante para quem tá chegando aqui fazer isso, tá? O conselho que eu dou, primeiro, claro, a pessoa chegar aqui, conhecer o país, se a pessoa já veio aqui e ela já conhece, beleza, mas se ela nunca veio, é importante primeiro ela conhecer e ver o lugar que ela vai morar. Tá? Mas já botem na cabeça uma coisa: para poder viver em Cascais, se você não tiver se você não tiver uma condição boa financeira, não venha, porque além de tudo você vai passar nervoso, porque você vai se ver num apartamento que é um ovo, né? Um apartamento hiper pequeno que de repente não tem nada, e aí você sai na rua, você vai ver vários apartamentos com lareira, vários apartamentos com um monte de coisa, sabe? Apartamentos imensos, enquanto seu apartamento é um ovo, entendeu? Isso é muito comum aqui, gente, tá? Porque os apartamentos aqui são enormes, mas para quem tem dinheiro. Agora, para quem não tem, meu bem, para quem não tem dinheiro, é o doce, como o pessoal fala. Só vai sofrer e morar num lugar assim que vai ser muito, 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 muito pequeno. Então, por isso que é importante todos vocês fazerem aí uma análise geral de valores, de lugar, tá? E ver, gente, aonde realmente compensa mais viver, entendeu? Em Lisboa, hoje, tá muito difícil, tá? Tá muito difícil pra morar em Lisboa, porque pra morar em Lisboa a pessoa tem que ter pelo menos um dinheiro pra poder pagar uma boa renda. E as rendas em Lisboa estão altíssimas. Você não consegue encontrar nada barato em Lisboa, a não ser que você vá para a região mais barata, que é Sacavém, que é Muscavide, e daí por diante. Os lugares mais baratos, gente. E mesmo assim tá caro, eu tenho amigos meus que estão morando lá e todos reclamam que tá bem caro, não tá nada barato, entendeu? Tá muito caro os valores. Primeira coisa que vocês precisam botar na cabeça de vocês. E a segunda coisa é não ficar nessa ilusão, né? De querer morar em Cascais. Ah, porque Cascais tem praia. Portugal é rodeado por praia, gente. Setúbal tem muita praia e é muito mais barato para se viver. Norte, Vila Nova de Gaia, outros lugares tem muita praia. E botem na cabeça também uma coisa, que qualquer praia que você for em Portugal vai ser fria. O único lugar que vai ser mais quente mesmo vai ser o Algarve. O resto é tudo a mesma coisa, eu não vejo diferença de temperatura, gente. Então, por não ter diferença, por causa de 2, 3 graus a mais ou a menos, eu fico com Porto, que a qualidade de vida, na minha opinião, é a melhor de Portugal.
Entendeu? E por isso que eu mudei. Por isso que eu tô mudando de Cascais. Porque, na minha opinião, para quem quer sair do Brasil e ter qualidade de vida, entendeu? De verdade, tá? Não desfazendo, já, mais uma vez vou falar, não desfazendo de Cascais e nem desfazendo de Lisboa. Mas o norte, eu ainda acho que ele tem uma essência que, infelizmente, essa região não tem mais. Até teve algumas pessoas que falaram, ah, mas... Num vídeo que eu fiz, as pessoas comentando, ah, mas você tá falando que não gosta de estrangeiro e mudou pra outro país. Eu gosto de estrangeiro, só que eu não gosto. Eu gosto também de conhecer os portugueses, de ter contato com os portugueses, de conhecer a cultura do país. E aqui, nessa região, não tem muito isso, entendeu? Porque é uma região que ela é dominada por turista, então você não tem muito contato, né, com os portugueses. Já no norte é diferente, ó. Só para vocês terem ideia, a cidade como que eu vou morar tem diversos eventos. Tem várias coisas que acontecem lá o ano todo. Tem festas, tem a noite branca, onde o pessoal fica na rua tudo de roupa branca. Tem vários DJs, entendeu? Tem festas tradicionais, tem festas da Igreja Católica aqui, tem várias festas. Então, assim, é um lugar onde a cultura portuguesa ela tá presente. Já aqui em Cascais, em Lisboa, tem também isso, mas não tem como tem nessas cidades do norte, você entendeu? E é por causa disso que eu decidi mudar, porque na minha opinião, eu acho que Cascais tá tanto Cascais quanto Lisboa, tá um lugar muito mesclado. Você não tem uma cultura 100% de Portugal, porque devido à divisão de pessoas do mundo todo. Já o norte, não. O norte você tem ainda muitos portugueses e a cultura portuguesa está muito mais presente. E é isso que eu quero para a minha vida e por isso que eu decidi mudar. Não foi por questão financeira, poderia ter comprado aqui em Cascais, mas foi por questão mesmo que de gosto. Cascais é uma cidade fria, Cascais fria no sentido de pessoas. Ela não é uma cidade calorosa, tá? Não é um lugar onde a cidade é viva. A cidade é morta. Você anda à noite na cidade, tem gente andando, mas não é uma cidade que você vê uma, sabe, vida. Ela não tem vida. Coisa que lá em Póvoa de Varzim eu vi muito mais vida, né? Você anda, você vê pessoas, você anda, você vê bares, você vê cafés, você vê as pessoas ali conversando, rindo, né? Aqui não, aqui o pessoal é muito frio. Então, gente, cuidado com essa ilusão, porque muita gente tá vindo pra cá e não conhece, entendeu? Não sabe como que é. E aí depois não adianta se arrepender, tá bem? Não adianta se arrepender depois. É isso, era rapidinho essa live. Se inscrevam todos vocês no canal. Quem vir aqui em Cascais, dá uma passadinha nesse restaurante aqui, que esse restaurante ele é super falado, o segredo. É um self-service, se eu não me engano, é R$19,90 por pessoa. E o pessoal vem bastante aqui, é uma churrascaria, tá, gente? Então, todo mundo se inscrevendo, a campanha do 1.000, dos 1.000, agora falta pouco, gente. Só preciso de 600 inscrições e depois o resto, o próprio sistema, ele vai trazendo pessoas novas, tá bom? Vamos todo mundo se inscrever pra gente acabar com essa agonia logo e o canal voltar a ser como era antigamente, para eu poder ensinar cada vez mais coisas a todos vocês aí do Brasil. Beijo!